Olá, meu nome é Gino Prado e eu faço parte da MBM Business School, uma escola de negócios situada hoje na região do Vale do Paraíba e em expansão por outras regiões do nosso país. Hoje estamos aqui reunidos com a equipe Takagaki Hortaliças para que possamos realizar a nossa Carta de Valores. Será um evento gratificante, descontraído, com muitas atividades, com muita interação, onde como resultado final teremos a definição dos valores que essa equipe deverá seguir a partir de hoje rumo ao seu sucesso. Gratidão e sucesso a todos vocês! A expectativa nosso da empresa Takagaki é que todos os colaboradores nossos estejam felizes aqui e estejam com bastante união. A empresa Takagaki está fazendo o primeiro evento de valores, de cartas de valores, para ver se a gente melhora um pouco com todos os nossos colaboradores. Takagaki Hortaliças determinou qual é a sua visão. E qual é a visão que vai ser dividida por esse grupo, por essa empresa? Olha que maravilha que ficou. Ser reconhecido como referência em excelência na produção e comercialização de verduras e legumes frescos. A palavra motivação não termina em ação? Então, para eu estar motivado por algo, eu preciso me mexer por algo, eu preciso ter ações por algo. A missão da empresa Takagaki é a seguinte: desenvolver, disponibilizar e aplicar modernos processos e procedimentos no cultivo de hortaliças, com o objetivo de oferecer produtos com a melhor qualidade, sem agredir o meio ambiente, contribuindo com nossos clientes, equipes e parceiros. Essa é a identidade de vocês. Meu nome é Adriano, sou encarregado e hoje a palestra foi um sucesso hoje. Bom, eu sou José Benedito Jesus, eu sou encarregado e motorista da empresa e no dia de hoje poderia acontecer mais vezes durante o ano, porque é tão bom e a gente aprende muita coisa com isso aqui, não só a gente, como os demais também, né, parceiro do dia a dia do serviço, né? Foi muito bom, viu? Gostei mesmo, assim. Tem que ser pelo menos umas 3 vezes durante o ano, seria muito bom que acontecesse uma palestra desse. Olá, eu sou Pedro André de Santana, sou encarregado da roça e gostei muito da palestra. Acho que foi um grande benefício para a empresa. Auxiliar de escritório. Eu achei a palestra hoje muito interessante e vamos colocar no nosso dia a dia, praticar tudo que foi dito hoje. Oi, meu nome é Kelly, eu sou auxiliar de escritório. Gostei muito de estar nessa palestra e tudo que ele falou a gente vai levar tanto para a nossa empresa como para a nossa vida pessoal. Meu nome é Marcelo Tamaoki, né? Sou responsável técnico do campo do Takagaki e o dia de hoje eu achei muito importante.
né, que é um dia único, acho que, para a empresa e para todos os funcionários. Meu nome é Maria José de Faria, sou encarregada do produto higienizado. Achei muito bom essa carta de valores, vai ajudar muito nós, como eu, como toda a minha equipe que trabalha junto comigo. Para que serve uma carta de valores numa empresa? A carta de valores que nós vamos criar hoje, ela serve para a gente pensar o seguinte: todos nós aqui temos valores e eles são respeitados por todos. Mas, enquanto equipe, nós compartilhamos esse valor. Analista financeiro da Takagak. Acredito que hoje, tudo que foi passado, isso vai, assim, surgir um aprendizado muito grande para todo mundo e que isso pode mudar muita coisa lá dentro, comportamento, eu acho que o respeito entre as pessoas. Acredito que tudo vai dar certo. Se Deus quiser, a partir de agora, esse treinamento vai ajudar em grandes proporções aí pra gente. Olá, meu nome é Maurício Takagak. Eu sou filho dos donos Mauro e da Hilda. E muito legal o evento, gostei muito. A carta de valores eu acho que ficou perfeita para a nossa empresa. E espero que todo mundo tenha aproveitado bem a festa. Meu nome é Bruna, sou auxiliar de escritório. A palestra achei bastante interessante, deu para interagir bastante com o pessoal. Todas as sugestões que tiveram na palestra a gente vai tentar botar em prática. Dedicação, honestidade, diálogo, honrar com seus compromissos, dar sempre o seu melhor na empresa, ajudar de alguma forma, respeito aos fornecedores e aos nossos clientes, respeitar as opiniões das pessoas, respeitar as normas da empresa, respeitar os valores da empresa, qualidade no atendimento, qualidade nos produtos, da higiene, ser zeloso naquilo que foi passado para você fazer no seu serviço. Ser cuidadoso com cada produto. Comprometimento. Cumprir com nossas funções. Ética no mercado. Evoluir mais com atenção. Me comprometo inteiramente com a vivência da nossa carta de valores. Olá, meu nome é Carolina. Eu achei muito interessante a palestra do Gino, achei que vai agregar muito valor para a empresa. Deu para sentir que o pessoal se interagiu. Agora vamos ser uma equipe e trabalhar junto, trabalhar a medida dos valores todos juntos. Meu nome é Adilson, eu sou motorista e gostei da palestra. O pessoal se incentivou bastante, passou boa... assim, gostei. Nota 10, pessoal. Eu sou Hilda Takagak, diretora da Takagak Hortaliças. Amei fazer essa carta de valores. E o comprometimento que meus funcionários tiveram com a ajuda do Gino e do Ivo. Eu não tenho nem palavras para explicar. Foi muita emoção.